Cada vez mais os brasileiros usam aplicativo de transporte ou de entregas. Dados do Diese mostram que entre 2012 e 2019, o número de trabalhadores desses aplicativos cresceu mais de 50%. Mas quem trabalha nas plataformas digitais não tem as mesmas garantias de quem tem carteira assinada. Em maio, o governo federal criou um grupo de trabalho para elaborar uma proposta de legislação específica para o setor. A Comissão de Desenvolvimento Urbano da Câmara recebeu especialistas, empresas e motoristas de aplicativo para discutir o assunto. O representante da Uber e iFood na audiência, André Porto, citou uma pesquisa que mostra que os ganhos mensais nas plataformas são superiores à média de pessoas com o mesmo nível educacional. André faz parte do grupo de trabalho do governo federal. A gente defende a construção de um novo modelo em que a gente regule essa realidade nova, essa realidade de um trabalho intermediado por plataformas, onde o trabalhador ele é autônomo, ele é flexível, ele tem ganhos, há uma variação de jornada, há uma variação de ganhos, e que a gente construa esse modelo e que permita a gente incluir esses trabalhadores na Previdência sem que a gente perca a grande vantagem que todos nós vemos no trabalho por aplicativo. Segundo o levantamento que o Centro Brasileiro de Análise e Planejamento fez em 2022, o motorista que trabalha cerca de 30 horas por semana pode ganhar mais de R$ 4.500. Para o presidente do Sindicato de Motoristas e Entregadores por Aplicativos do Rio de Janeiro, Luiz Correia, os dados não são verdadeiros. Essa pesquisa é fake. É um fake news que as empresas estão fazendo, que estão apresentando esses dados. Como foi colocado aqui pelo presidente Leandro de São Paulo, se a gente colocar 5 motoristas, 6 que estão aqui na mesa, os trabalhadores, você vai ver, a gente pode mostrar aqui, abrir o aplicativo e mostrar que a gente não ganha isso. São mais de 500 motoristas mortos. Quem vai trazer essas vidas de volta? As famílias que não tiveram nenhum respaldo por essas empresas, nem ligaram para as famílias. Saulo Benício, entregador de aplicativo do Rio, disse na audiência que é preciso melhorar as leis trabalhistas. O tema de saúde e segurança do trabalho é um tema muito importante para a gente, essencial no nosso debate. Quando nós sofremos acidente, nós somos enquadrados em acidente de trânsito, não acidente de trabalho. A deputada Denise Pessoa, do PT do Rio Grande do Sul, que pediu o debate. Ela disse que vai fazer um relatório da audiência e encaminhar para o grupo de trabalho do governo. Ela defendeu o direito dos trabalhadores. É um tema que é prioritário, né? A gente tem aí diversos trabalhadores e trabalhadoras que atuam, né, no nosso país e que têm seus direitos não respeitados. Então, portanto, a gente entende que, quando se pensa o desenvolvimento urbano da cidade, a gente pensa o transporte, né, a gente pensa a construção da cidade, o movimento, e, portanto, não tem como separar ou dissociar, né, dos direitos também dos trabalhadores, de quem faz o transporte nas nossas cidades.